Curitiba hoje é o símbolo dessa revolução, né? Então a gente está vindo lutar aqui. Para mim é uma honra poder lutar nessa cidade maravilhosa, com um povo super educado. Fico muito feliz de participar de um card maravilhoso, com grandes estrelas, e fazer parte delas. Então acho que o importante é saber o quanto isso é gratificante para todos nós. Como eu sempre quis, meu sonho foi lutar num estádio de futebol. E eu sempre falei que o esporte ia ser tão quanto grande o futebol. E estamos hoje, vamos lotar essa arena com certeza. Né? Tenho certeza que o Brasil vai apoiar todos os brasileiros. E ali dentro, são três rounds que a gente vai ter. E que eu vou estar me dedicando o máximo para dar o espetáculo para todos os torcedores. E é isso, eu conto com a torcida de vocês. Agradeço o carinho, o afeto. E vamos mais uma luta na minha carreira.